Oi, gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal. E o vídeo de hoje é: fui na melhor hamburgueria da minha cidade. Isso mesmo. Pra quem ainda não viu os outros vídeos dessa série, fui no melhor hotel da minha cidade e no melhor restaurante da minha cidade. Assiste aí. Agora a gente vai numa hamburgueria. Tô animada, gente. Hambúrguer é bom demais. Hambúrguer é vida. Então, partiu lá conhecer o ambiente, conhecer, né, o sanduíche maravilhoso. Enfim, vamos lá e ver porque ele é um 5 estrelas. Não sei nem se ele é 5 estrelas, na verdade. Vou ali na internet mostrar pra vocês. Então deixa aí muito, muito, muito like. 100 mil likes pra mais vídeos dessa série. Melhor o quê? Coloca nos comentários aí onde você quer que eu vá no melhor da minha cidade, tá? Se inscreve no canal que estamos rumo a 9 milhões e ativa o sininho de notificação porque temos dois vídeos por dia e você não pode perder nenhum. Se perder, eu faço a maratona, Camila Loures. Bora lá. Tá aqui, ó. Village Hamburgueria Artesanal. 4,8 estrelas. Então, cadê? Vai, abre aí. Vamos ver algumas fotos de lá ou não? Só vamos ver lá. Vamos ver lá. Vamos deixar surpresa. Mas, ó, galera, eu fui encarregado de olhar aqui as melhores hamburguerias. E, ó, tem muitas aqui. Então, são boas também, que tá aqui, ó. Tem uma aqui que tá 4,8 também, ó. Mostra ela aqui. Ah, tem outra 4,8. Tem outra 4,8, mas ela tem menos comentários. Então, quer dizer que ela foi menos avaliada. Verdade. Aqui, ó, essa tem 295 comentários. Então, nós vamos nela. E, mano, eu nunca fui nela, eu tô doido pra ir. Ai, meu Deus, comer. Esse vídeo é muito bom. Então, bora. Felipe vai comigo. E o Luiz, ele largar esse videogame. Morri. Não, mas eu morri mesmo aqui. Ó, morreu na hora certa. Era hora de comer. Gente, chegamos. E não sei, essa avaliação. Essa avaliação do Google tá muito estressa. Porque eu acho que ela é 4. É simples. Mas eu acho que é porque ela é 4,8 na questão de comida. É, o sabor. Eu acho né? que a avaliação. Não, mas eu acho que Eu achei que a avaliação envolvia tudo, o ambiente. Ah, o ambiente, tudo mais. Entendeu? Podia ser. É, porque eu acho que não é, não sei. O cheiro tá bom, né? O cheiro tá gostoso. O cheiro tá maravilhoso. E tá lotada. É porque assim, eu vou mostrar pra vocês agora, ela é, não é uma coisa que, tipo assim, por exemplo. Entendeu? Eu já vi. Eu pensei que ia ter, é porque eu já vi hamburguerias mais criativas, sim, mais, entendeu? Diferentes. Eu pensei que ia ter uma sauna, ia ter piscina. Não, não pensei isso. Eu pensei que ia ser mais criativa no sentido, tipo assim, eu já vi outras hamburguerias melhores, tipo isso. Aqui dentro tem aqueles banquinhos tipo de sofá. É bem legal. É meio Outback assim, né? E pronto, eu acho que eu faço pedido lá na mesa mesmo. Faço pedido na mesa, né? Ah, então tá. Obrigada. Então tá, aqui era o caixa. Eu acho que não sei se paga na mesa, mas eu pago aqui dentro. Os meninos já pegaram uma mesa aqui fora. E eu vou ver o banheiro. Esse é o banheiro feminino, gente. Bom, então é o seguinte. Vamos agora ver o cardápio, ver os valores. E provar, né? O cardápio é bonito, não é de papel, tá vendo? Ó, é, legal. Isso aqui, ó, como é que é? É cardápio. Não, é, eu acho que é acrílex que fala. Sei lá, mas ó, vamos ver os valores, vidro. Gente. R$15,90 o Burger Kids. Vamos ver o mais caro. É o R$27,90, o diferente. E não tem nem imagem dele. Ah, legal. Ele é diferente, diferente mesmo. É. Nossa, ele não tem. Você só paga ele pronto. Sabe, eu acho que ele é preto. O hambúrguer é todo preto. Aí ficou sem fundo. Ah, mais. Olha, eles deixam no cardápio. Quando tiver um tempinho, nos avalie no Google. Legal, hein? Aí, ó, Village Burger Artesanal, que eles contam a história desde deles. 2017? Eu acho que sim. Olha, dois anos só? Não ficará pronto em 10 minutos. Pode ser uma vez na grelha, média de... Enfim, se vocês quiserem ler, ó, para o vídeo. É, mas agora, ó, vamos ver então. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sanduíches. Ok? Vamos escolher cada um isso. Pra gente provar três diferentes. Olha o nome desse hambúrguer. Aquele cheeseburger. E ok que eu entendo que o nome é tipo assim, vamos lá comer aquele cheeseburger. Mas me lembrou muito a série Friends, que eu amo, que todos teoria, os episódios né? começava com aquele. Aquele em que Joey irrita Phoebe, blá blá blá, enfim, mas muito legal. Mas temporada, não é? Tipo, uma temporada que é só aquele. É, não, não, os episódios todos chamavam assim. Não, então, mas os episódios de uma temporada, todos os episódios. Todos os episódios tinham aquele em que Mônica falava isso, aquele em que Joey era isso, aquele em que... Entendeu? Enfim, gente, é o seguinte, eu vou pegar o franguinho, porque eu amo hambúrguer de frango. Felipe, já escolheu? Já. Luiz? O meu vai ser esse aqui, ó, Burger Honesto. Eu não sei Burger porque... Honesto. Eu não sei... Legal. Não sei porque que ele chama honesto, vamos ver, deve né? Deve ser que ele é honesto. É.
Falou assim, você esqueceu aí sua carteira, tamo de volta. É, eu vou qual querer que é o seu? O Levinho. Tem os nomes levinho? Diferentes, Levinho, cadê? Né? Cadê? Levinho. Tá. É porque ele é muito levinho. Então fechou, gente. Então o meu é o franguinho do Felipe. Ninguém vai pegar o diferente? Ah, não, eu vou pegar o diferente. Será? É? Então vai diferente, tem batata da vovó, batata da vovó. Muito diferente. É verdade, batata da vovó. Então você vai pegar. Todos têm. É. Você vai pegar ele então? Vai diferente. Então fechou. Bom, o Felipe vai pegar o diferente, a gente vai experimentar também. Eu vou pegar o de frango, confesso que. Que todos têm um nome diferente, igual aquela. Tinha o Pom Pom Pom, pra quem não viu. É verdade. O vídeo do melhor restaurante. Vai lá ver. É verdade. Eu confesso que eu prefiro sanduíches de trailer. Aqueles sanduíches de batata, batata palha, milho. Sabe? Aquela coisa bem, tipo, chistudão. E esses hambúrgueres artesanais são gostosos também. Você é doido? É maravilhoso. Comida, gente. Mas eu prefiro do outro. Vamos experimentar da melhor hamburgueria da cidade, né? Gente, pela hamburgueria tá lotada, o moço falou que ia demorar uns 40 minutos. Aí a gente tá aqui esperando, conversando, batendo papo, se conhecendo. A gente já fez uma piada aqui. E a burger ria. Gostei. A burger ria, mas eu não. Ah, é. A burger ria, mas eu não. Mano, olha a música que tá tocando. É de frente. E eu acabei de comentar de frente do cardápio, velho. E eu tô de meia no chão. Larguei. Eu, gente, todo lugar que eu vou, eu tiro tênis, mano. Eu só não entendi uma coisa. Por que a nossa mesa tá tão distante? É, velho. A gente tá distante. A gente tá no negócio dos outros, ó. Ali que é a burgueria, a gente tá bom aqui. Vamos pra aquela ali? Então vem. Uma coisa que ele reparou é que lá no restaurante tinha várias placas mostrando que era tipo 5 estrelas, etc. E aqui não tem. Engraçado, vou dar a dica pra eles, porque eles são, né, com 4.8 e é legal. Gente, Felipe achou uma aqui, ó, do que ganhou até... Tipo assim, ela tem mais prêmios. Se a gente chegar lá, vai ter prêmios na parede dela e tudo mais, de revistas e tudo mais, sabe? Só que o que acontece? Ela no Google é 4.5. Então, muita gente, eu acho, que aqui da minha cidade vai falar assim... Ah, tem aquela e tudo mais. Só que ela é 4.5 na avaliação. Tipo assim, não sei. A gente veio mas depois a gente pode ir conhecer. Podemos ir conhecer. Porque parece que é muito bom. A gente viu as fotos. Chegou nossa hambúrguer, amei. Tava com muita fome, eu vou te falar, velho. Parece que tá gostoso demais. Nossa, que hambúrguer bonito. A batata é diferente, é muito gostosa, né? Parece um chips. A batata, nossa, velho. Agora, eu tô com inveja do Felipe, que tem aquela cebola que eu amo e tem bacon, sabe? Duas coisas maravilhosas. E olha como que o pão é fofinho, gente. Olha, ele parece que é muito bom. E vocês vão com mais batata que o meu, olha. Ah, é, né? Essa aqui não comeu, não. Enfim, então vamos provar o sabor do hambúrguer, porque o da batata... Espetacular. Vai, Felipe, vai. Mano, eu tô me sentindo um macetinho. Você tem que comer ao contrário. O pão tem que ser virado pra cá. Por quê? Porque fica mais bonito. Ah, não. E aí? Perfeito. Sério? Não, o pão dele é diferente, olha. Vai, vai, Luiz, sua hora de provar. Felipe, o Luiz amassou o dele todo, ó. Vai. E aí? Meu também. Barbecue. Nossa, barbecue é vida. Ó, muito bom. Muito bom? Agora tá na minha hora. É, fala de mim, né? Amassei, mas tá amassando também. O seu. Gente, pra ficar mais fácil de comer. Aqui, eu pedi pra tirar o tomate. E o meu tem ovo. Nossa. Acho que eu quero um pedaço do seu. Nossa, eu quero um pedaço do seu, na moral. Gente. Olha isso aqui, velho. Vocês não têm noção. E eu amo frango, velho. Meu, que hambúrguer. Que hambúrguer. O difícil desses hambúrgueres aqui é que, tipo, é quase impossível você comer sem sujar. Uhum. É, tipo, quase impossível. Gente, eu não sei explicar. A maionese é diferente, tem um gosto... É, sabe? Não é maionese comum, é maionese caseira. Que, tipo assim, que eles fazem. Porque fica com um tempero, um gosto diferente, surreal. E o frango. É, eu sou apaixonada com frango, mas eu quero provar o do Felipe. Acabei de provar o do Felipe, muito bom também. Acho que a carne com bacon... Nossa, muito bom, né? Deixa eu provar o do Luiz agora. O Felipe é surreal mesmo. Nossa, eu também, Luiz. O barbecue realmente dá um tchan. Gostou do Luiz? Médio? Tem algo aqui. O barbecue. É, abacaxi não. Tem abacaxi aí? Abacaxi tem. Bom, não é? O primeiro, não tem dúvida. Não, acho que é o do Felipe o melhor. Achei até melhor que o meu, do Felipe. É, o do Felipe foi o diferente, foi assim, parabéns. Diferente mesmo. É. Gente, o Felipe tinha falado assim, alguma coisa tem do Luiz, abacaxi, sei lá. O Luiz, não, tem não. Tem banana. E agiu naturalmente. Aí a gente ficou banana tipo... Não, eu sei, mas é uma coisa diferente que tem banana no hambúrguer. No hambúrguer, sei lá, não tô vendo. Enfim, gente, o Felipe foi lá pagar. A gente não pegou sobremesa porque não aguentamos, tô muito cheia. Mas o Felipe pegou isso aqui. Que isso aqui eu quero.
Mas tinha milkshake. Tinha milkshake aqui de maltine, Nutella, não sei o que. Enfim, muita coisa legal. Parece que é muito bom também. Mas estamos indo embora, o Felipe já foi lá pagar. E é muito gostoso. Realmente, vale a nota que tem. Sanduíche muito bom. Todos dos três que a gente provou, sensacional. E é isso, bom. Parabéns, né? Parabéns. Só o espaço mesmo que assim, ó. E algumas coisinhas, detalhes. Isso. Porque senão seria assim. É o curso que enfeita, sabe? A coisa senão seria assim. É verdade. Enfim, muito legal. Os atendentes muito fofos também, muito gente boa. E é isso aí, gente. Enfim, foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí muito, muito like e se inscreve no canal. Tamo rumo a 9 milhões e ativa o sininho de notificação porque temos 2 vídeos por dia. Coloca nos comentários o que? Próximo lugar que vocês querem que a gente vá, no melhor lugar da cidade. O quê? Uma churrascaria, talvez? Enfim. Beijo, família. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau.